Mr. Carlos, Portugal has run through a so-called adjustment program imposed by the creditor countries um, of the other, of the eurozone. After three years, officially, this program has been finished, The troika saiu left the country, and the Commission and the ECB and the the Euro finance ministers called the program a success. Do you agree? Não, porque ela tornou-se num um, um enormíssimo problema para o país. Um, desde logo porque foi um programa que a partida estava marcado pelo desastre económico e social. Foi um programa que seguiu uh, imediatamente a uma situação que já era conhecida e que já era dramática na Grécia. Portanto, quando alguns dizem que este programa foi mal desenhado para o país, não. Foi desenhado propositadamente para ter os resultados que teve. Já tinha falhado na Grécia. Depois foi implementado em Portugal em maio de 2011. Em fevereiro de 2012, a CGTP disse frontalmente aos três representantes da Troika em Portugal que, se porventura o programa continuasse, nós íamos ter situações gravíssimas de fome, de mortes, de nomeadamente. Da situação de pessoas idosas que não tinham dinheiro para comprar os medicamentos, de mais desemprego e também de mais desigualdades. Ao fim do de um ano, deviam ter feito uma avaliação de todo o programa e a conclusão a que chegaram é que não só mantiveram, como acentuaram as medidas de mais austeridade, mais sacrifícios e mais problemas para os trabalhadores e a população. E o resultado que se conhece é este: o programa pode ter sido um sucesso para a Troika, mas é proporcional aquilo que correspondeu em termos de desastre económico e social para o país e que afeta neste momento milhões de pessoas. Then, the capital markets to refinance its debts. Um, so something had to be done and, and the deficit was extremely high. Um, what would have been the alternative? As alternativas, desde logo, era uma intervenção ajustada, quer da Comissão Europeia, quer do Banco Central Europeu, para encontrar soluções para o problema. A tese de que a redução do déficit correspondia à redução da dívida confirmou-se que era errada, porque o déficit baixou, à custa da redução dos salários e também das pensões, mas também do aumento da carga fiscal, mas, ao mesmo tempo, a dívida aumentou. Nós nunca tivemos uma dívida tão elevada como temos neste momento. Ora, o que é que a CGTP propôs? Desde logo, três ideias chave. Primeiro, a necessidade do governo português refletir com a Troika a possibilidade de se fazer uma renegociação da dívida. Não era para não pagar, era para termos condições para podermos pagar aquilo que devemos. Segundo lugar, romper com o tratado orçamental. Não se pode impor regras a países que são completamente diferentes. A Alemanha tem um determinado tipo de características, determinado tipo de desenvolvimento, determinado tipo de riqueza, que não é compatível com aquela que está em Portugal. Portanto, dizer que se tem que reduzir o déficit para a Alemanha ao mesmo nível que se tem que reduzir para Portugal, mais a mais, num quadro de degradação económica e social, é profundamente errado. Em vez de aproximar, acentua as diferenças. E nós dissemos é preciso haver aqui uma maior flexibilidade para a implementação do tratado orçamental e a redução do déficit. Terceira ideia que colocamos. Foi precisamente a necessidade do Banco Central Europeu ter um outro tipo de intervenção. Porquê? Porque a Troika estava a emprestar dinheiro a Portugal na ordem dos 3% de juros. E, entretanto, o Banco Central Europeu estava a emprestar dinheiro aos bancos a 0,5% de juros, que depois baixou para 0,25% e agora já está em 0,15%. Por que razão é que o Banco Central Europeu não pode alterar os seus regulamentos para, neste caso concreto, responder a necessidades óbvias dos países e dos povos, emprestando dinheiro? A Portugal e a outros países que necessitassem, ao mesmo juro que empresta ao setor financeiro. E porquê é que nós dizemos que isto é fundamental? Dizemos que isto é fundamental porque o Banco Central Europeu, com a política que está a seguir, tornou-se num elemento fomentador da especulação financeira. Desde logo, porque ao emprestar dinheiro, a um juro muito baixo ao setor financeiro, este, por sua vez, vem comprar dívida pública, com uma, um juro muito mais elevado. E grande parte do dinheiro que o Banco Central Europeu encaminhou para o setor financeiro, ele não teve como finalidade dinamizar a economia. Pelo contrário, teve como finalidade limpar os lixos tóxicos desses mesmos bancos e, por outro lado, apostar na dívida pública, porque é aquela que neste momento tem um elemento de uh, fator de especulação mais significativo e, uh, neste caso concreto, com a proteção do próprio Banco Central Europeu. Mas the ECB mudou as regras. In summer 2013, Mario Draghi said in London, "He and the central bank will do whatever it takes to save the euro." And from then on, the interest rates for uh, sovereign borrowers on the euro market uh, declined to a level which now is uh, sustainable. So, in the end, the ECB gave in and uh, did what you demanded, maybe on another way, but they they were successful, weren't they? Muito no, pouco, Porque a questão que se coloca neste momento é esta. Nós estamos a pagar ao Banco Central Europeu, ao Fundo Monetário Internacional e à Comissão Europeia, em termos médios, 3% a 3,5% de juros. E eles continuam a emprestar dinheiro ao setor financeiro a 0,15%. E aqui é que está a diferença. É verdade que o Banco Central Europeu tem servido de almofada para esbater um conjunto de problemas e a pressão que é feita nos mercados internacionais sobre a dívida pública, mas só isso só por si não chega. Porque nós, ainda recentemente, na décima avaliação, confrontámos, nomeadamente, o representante do Banco Central Europeu, que estava aqui em Portugal, na Troika, com esta ideia. Por que razão? É que o Banco Central Europeu não empresta dinheiro diretamente aos Estados e, e, e que, nele, que dele necessitem. É preciso alterar o relatório. Porque problemas. é forbidden by the statutes. Mas, como todos nós sabemos, os tratados são feitos, os regulamentos são feitos e não são poucas as vezes que os tratados são alterados. Se os tratados podem ser alterados, porque os regulamentos não podem ser alterados? Para responder a questões concretas que envolvem milhões de pessoas e, sobretudo, o seu bem-estar. Na nossa opinião, podem e devem. Não faz sentido que só possam ser alterados quando interessam a uma determinada parte. Não, devem ser alterados quando estão aqui em causa de direitos fundamentais. Por exemplo, o direito à alimentação, o direito ao trabalho, o direito à sobrevivência, nomeadamente o direito ao acesso à saúde, o direito à educação, o direito à habitação. São todos estes direitos que, neste momento, em grande parte, estão a ser postos em causa em Portugal por uma parte da população portuguesa. Portanto, o que nós dizemos é que, então, as pessoas têm que estar primeiro. O seu bem-estar tem que estar primeiro, a qualidade de vida tem que estar primeiro, a dignificação do ser humano tem que estar primeiro. E isto implica, na nossa opinião, a alteração dos regulamentos do Banco Central Europeu. Mas, nessa conversa que tivemos com o representante do Banco Central Europeu, e quando o confrontámos com essa ideia, a resposta dele foi muito clara disse-nos que eh, os mercados financeiros davam mais segurança ao Banco Central Europeu do que eh, o Estado Português e por isso é que emprestavam diretamente ao Estado, aos, aos mercados, aos bancos, ao setor financeiro e não emprestavam ao Estado. Como é que é possível uma resposta desta natureza? Então quer dizer, Portugal faz parte da União Europeia, faz parte da Zona Euro. Não há melhor eh, sustentação do ponto de vista da garantia do que um país estar integrado na Zona Euro e na União Europeia. Bem, mas esta resposta demonstrou-me outra coisa. É que o Banco Central Europeu, por muitas declarações que o seu principal responsável faça, continua a ter uma política mais virada para defender o euro e, particularmente, para defender os interesses dos mercados financeiros, do que propriamente para pôr o euro numa lógica de desenvolvimento de todos os países da União Europeia e não apenas de um. Porque a Europa não pode continuar a ser construída com esta dicotomia em que os que têm mais poder reforçam a sua capacidade de intervenção e aqueles que estão numa situação mais difícil, cada vez ficam numa situação mais periférica, mais afastados, mais, com mais dificuldades para responder aos seus problemas. E é neste contexto que nós pensamos que estas eram medidas e que são medidas que podem e devem de ser colocadas. Porque, se não forem, se não se verificar uma alteração, não, nós vamos ter uma degradação da situação. Porque Portugal, neste momento, está a, a sair de uma recessão. Mas, com esta política, vai ficar por um período muito largo numa situação de estagnação económica. E, com a estagnação económica, nós não podemos sair da crise em que nos colocaram, em que nós também temos problemas, do ponto de vista dos, dos, das questões estruturais, da nossa produção e não só. Mas nós precisamos de romper com esta política. Agora, o que nós não podemos aceitar é que os mesmos que dizem que, esta, que o memorando da Troika teve sucesso em Portugal sejam os mesmos que agora, como por exemplo a Comissão Europeia, tenha feito um relatório para dizer que todas as políticas que tiveram na origem da situação em que o país se encontra de empobrecimento generalizado não só se devem de manter como se devem de acentuar. E lá vem, novamente, com a flexibilidade da legislação laboral, com a redução dos salários, com a redução da despesa social, com mais cortes na saúde, na educação, na segurança social. Ou seja, numa lógica de uma política que não só põe em causa o desenvolvimento humano, como, acima de tudo, é uma política de retrocesso social e civilizacional. Não, assim não vamos lá. E é por isso que tem aumentado a contestação dos trabalhadores e da população em Portugal. Vamos voltar in essence, what you say is the ecb should have done or still should do what the, the federal reserve in the united states or the, the bank of england has done in, in britain by sovereign bonds in a direct way at low interest rates. Um, and in, in, in the united states, this has been successful. but if we would do it, or if, if, if the ecb would try to do it uh, in the eurozone, probably the. German establishment and, and German orthodox economists and the, the, the German government would initiate a storm of protest and, and will, they would try to, to block uh, such a change. in Institutes, um, do you understand the, the internal domestic German debate? Compreendo isso. Compreendo isso, só confirma que nós estamos perante uma Europe Que não é de estados iguais nem soberanos e muito menos uma Europa solidária é uma Europa onde cada um joga por si e aposta de acordo com a sua força relativamente às propostas e às ideias, às sugestões e às reivindicações que coloca. Ora, é importante dizer que o problema que afetou grande parte dos países do Sul é um problema que tem uma relação direta com a especulação financeira. Mas não só, também com uma gestão danosa de um conjunto de instituições financeiras, nomeadamente bancos e outros. E que toda essa responsabilidade da área da gestão privada acabou por ser transferida para o setor público ou para a área pública para que os contribuintes tivessem que pagar pelos erros, pelos negócios fraudulentos que o núcleo restrito de banqueiros acabaram por concretizar. Aqui em Portugal temos essa situação. Portanto, o, Banco Portug... o BPN e o BPP, que são dois bancos, portanto, deram um prejuízo de milhares de milhões de euros ao país que fomos nós que tivemos que pagar. Isso não é justo. Porque durante o período em que estes bancos tiveram lucros, os lucros foram distribuídos pelos acionistas. Logo, a partir do momento em que tiveram prejuízos, deveriam ser os acionistas a assumir a responsabilidade de suportar esses prejuízos. Não foi isso que aconteceu. Os lucros foram para os acionistas, os prejuízos foram suportados pelos contribuintes. Segundo lugar, nós vimos ainda no tempo do governo socialista a implementação das chamadas parcerias público-privadas, que estão a ser um cancro para o Estado português. Porquê? Uhum. Porque o Estado investe e a gestão privada recebe os dividendos dos resultados que obtém. Assim é fácil ser empresário. Assim é fácil fazer negócio. Eles têm os lucros, nós pagamos a fatura. Terceiro lugar, os chamados swaps. Foram negócios feitos entre empresas públicas com o setor financeiro para estabilizar o valor ou a percentagem dos juros. Isto levou a uma tremenda, uma tremenda um, situação um, de prejuízo para as empresas públicas, também orçada em cerca de 3 mil milhões de euros. Aqui estão alguns dos exemplos que colocaram o país na situação em que está. Não foi por nós. Ganharmos mais do que outros trabalhadores na média europeia, porque até ganhamos muito menos. Não foi porque tínhamos mais férias, ao contrário do que se injuriou e caluniou a população portuguesa, temos menos férias, menos dias de férias que esmagador a esmagadora maioria da média dos, dos trabalhadores da União Europeia. Não foi por termos mais feriados, também foi uma injúria que nos colocaram porque temos menos feriados, nem foi por termos uma legislação rígida, porque a legislação laboral também não era rígida, como se provou. Agora, foi acima de tudo por uma outra estratégia, de procurar ir tão longe quanto possível, fazendo dos países do Sul, digamos, um, uma zona de teste. Relativamente a outras políticas neoliberais que estão em desenvolvimento na União Europeia. Ora, estas políticas, de alguma forma, acabam por pôr em causa o euro. Porque o euro não terá futuro se, porventura, continuar a ter uma Europa cada vez mais desequilibrada, em que os países têm uma capacidade, pelo seu desenvolvimento tecnológico, pelo seu nível de produção, mas também pela sua visão estratégica. Muito mais avançada do que os países, nomeadamente o do Sul. Portanto, tem que haver aqui um outro equilíbrio que não existiu até agora. E é por isso mesmo que nós dizemos, e concluo, e é por isso mesmo que nós dizemos e concluo, que neste quadro é preciso que haja um olhar para a Europa e não apenas um olhar sobre uma parte da Europa. A, Europa é composta neste, a União Europeia é composta neste momento por 28 países e, portanto, tem -se de se ter uma visão estratégica para os 28 e para a construção de uma Europa solidária, de desenvolvimento, de progresso, justiça social e também de paz. E não é isso que se está a verificar, nem em relação à componente económica, nem em relação à componente social, já agora, nem em relação à paz, porque estes exemplos, o último exemplo da Ucrânia, vem levantar problemas bem complexos no que respeita à Europa e ao relacionamento entre a União Europeia e outros países europeus. Você mencionou a reforma do mercado laboral. One basic analysis of, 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 of the Troika's institution was that the wages in Portugal were too high, and this was the reason why the Portuguese enterprises are not competitive enough on the international markets. And so they decided the labor market needs to be flexibilized and the wages have to be brought down. And uh, severance payments have to be cut, and uh, dismissals have to be made easier, um, and all this has been done. Um, and now it seems they were successful because the current account balance now is, uh, is balanced and uh, no longer in deficit, and uh, Portugal's economy does not run longer uh, in debt. So, were they right, or what has happened to make? balance Não, a balança de contas está a desequilibrar-se novamente, porque diminuíram as exportações, aliás, que a maior parte das exportações são de baixo valor acrescentado, e aumentaram as importações. Isto levanta um problema de fundo, é que enquanto nós não encontrarmos resposta para a dinamização do nosso setor produtivo, nós não vamos sair deste problema em que nos encontramos. Depois também é verdade que o déficit baixou, mas ficou sempre acima de todas as previsões que a Troika e o governo português tinham anunciado. Mas se o déficit baixou, foi à custa de quê? Da redução dos salários, da redução das pensões, da redução da uh, despesa social para o Serviço Nacional de Saúde, para a, a Segurança Social e para a Educação, e foi também à custa de um aumento brutal dos impostos sobre o trabalho nomeadamente do IRS. Brutal, como nunca tivemos em Portugal. Portanto, isto levou a que as pessoas reduzissem, vissem reduzido significativamente o seu poder de compra. E, portanto, a economia não dá o salto. E a única ligeira melhoria que se verificou foi a partir do momento em que o Tribunal Constitucional declarou inconstitucionais as medidas que reduziam ou retiravam a atribuição do pagamento de subsídio de Natal e de subsídio de férias. E bastou esse sinal para as pessoas ficarem com mais um pouco de poder de compra e consumir um bocadinho mais, que deu origem a uma melhoria da economia. Terceira ideia, a dívida não está a baixar. A dívida está a aumentar. Nós neste momento temos cerca de 130% de dívida pública no que respeita ao produto interno bruto. E não se perspectiva que a dívida vá baixar significativamente nos próximos anos. Quanto muito poderá atingir em 2019 cerca de 117, 118%. Como vê? Não há solução com esta política. É preciso cortar com esta política. Agora, isto traz-nos um problema. Traz-nos um problema. Primeiro é que, ao contrário do que outros diziam, não é verdade que a legislação laboral em Portugal fosse rígida. Ela foi completamente alterada, completamente flexibilizada. Hoje é cada vez mais fácil despedir. Mas não só. É que é preciso fazer uma avaliação. Como em tudo na vida, altera-se a lei. Dentro de algum tempo tem de se fazer uma avaliação para ver se as medidas foram corretas ou foram incorretas. Qual é a avaliação que se pode fazer? Uhum. Em 2012 foi estabelecido um acordo que a CGTP se demarcou, porque confirma-se agora. Que se demarcou bem porque aquele acordo era profundamente errado, que abordava três ideias. Era o acordo para o crescimento, para a competitividade e para o emprego. Em relação ao crescimento, passados dois anos, nós temos uma situação miserável. Temos uma recessão económica e, quanto muito, será acompanhada de uma estagnação. No que respeita à competitividade, nunca, como até hoje em Portugal, faliram tantas empresas. Está dada a resposta. No que concerne ao emprego, o emprego foi substituído por um desemprego massivo, como agravante. É que uma parte do desemprego, neste momento, abrange jovens e abrange desempregados de longa duração. Pessoas com 45 anos, 50 anos, que dificilmente, com esta economia a funcionar nestes moldes, voltarão ao mercado de trabalho. Temos aqui um duplo problema. Ou seja, pessoas que estão desempregadas, que são Novas para se reformarem, mas que são consideradas velhas para trabalharem. E, entre estas, dois terços dos nossos desempregados não têm qualquer tipo de proteção social neste momento. Rigorosamente, nada. Não recebem nada. Nada. Não recebem nada. Nem subsídio de desemprego, nem subsídio social de desemprego, não recebem nada. Quanto muito podem-se candidatar ao rendimento social de inserção. Que dá qualquer coisa como 180 euros, 200 euros por mês, para uma família, porque a nível individual não ultrapassa os 90 euros. É isto que nós temos. O sucesso deles, da Troika, é a desgraça de centenas de milhares de pessoas que neste momento vivem nesta situação. Este é o quadro que nós temos e que eles não podem desmentir. Eu, quando falo deles, é o Governo. O Governo e as Confederações Patronais não podem desmentir. Depois, em relação à legislação laboral. O que nós hoje verificamos é que, afinal, a competitividade das empresas beneficiou em quê? Ficiu? Pelo contrário, o que se acentuou foi a exploração, as injustiças e as desigualdades. Mas o que é mais grave é que, depois deste quadro, que é desastroso, nós somos confrontados neste momento, estamos a falar em junho, com uma proposta de lei do governo, que é acompanhada e apoiada pela Troika, lá está a Comissão Europeia, mais uma vez, na linha da frente, e o Banco Central Europeu, para rever de novo a legislação laboral, nomeadamente o Código de Trabalho, no que respeita à contratação coletiva. Para quê? Para destruir e substituir pela relação individual de trabalho. E por outro lado, para ser um novo elemento de redução da retribuição dos trabalhadores. O que ficou provado em Portugal e que ninguém hoje é capaz de contestar frontalmente é que os problemas das empresas não estão nos salários dos trabalhadores, porque estes têm uma percentagem nos custos de trabalho muito pequena. O grande problema das empresas neste momento tem a ver com a organização e gestão, com o planeamento, com a modernização tecnológica, mas também com os chamados custos de contexto, com os custos de produção associados ao preço da energia, ao preço dos combustíveis, das telecomunicações, dos transportes. Aí é que estão os problemas. E aí não se toca. E porquê que não se toca? Por uma razão muito simples: não se toca porque o governo não quer mexer nos lobbies instalados da energia. Quer no âmbito dos combustíveis, quer no âmbito da eletricidade, quer no âmbito do gás. E neste sentido, como algumas destas grandes empresas estão associadas numa das confederações patronais, que é a CIP, é evidente que também a CIP, não por um lado, quer mexer, mas por outro lado, vê-se impedida. Ou, aliás, está conivente com os interesses das grandes empresas no que respeita a esses preços. O que nós defendemos é uma coisa muito simples. É que se faça uma renegociação com essas empresas para fazer baixar o preço da energia e do gás, nomeadamente, para as empresas e para as famílias. Se isto for feito, está-se a dinamizar a economia. Two questions on this. Of course, we have also talked to Mr. Sereva of, of SIP, and he told us that the main problem of uh, the members of his confederation are the high cost of credit. the high interest they have to pay if they take a credit or loan from, from the banks. and second, uh, you refer to the energy business and the, the electricity prices. the electricity uh, uh, enterprises have been sold to foreign investors and are dominated now by chinese state-owned companies, so they cannot be ordered to lower the price. or can they? pardon. porque neste caso concreto, aliás, consta do memorando da Troika a necessidade de se renegociar as rendas da energia com essas grandes empresas. Mas até agora praticamente não se fez nada, são quase intocáveis, quase intocáveis. E aqui isto mostra também que há uma opção, há uma opção de políticas, uma opção de políticas que favorece aqueles que têm um espaço de intervenção privilegiado relativamente à esmagadora maioria da população. Mas a sua questão levanta-nos um uma outra ideia que para nós é muito importante, que tem a ver com a visão estratégica para o desenvolvimento do país. E quando o Estado português, o Governo português privatizou estas empresas, nomeadamente da energia, dos combustíveis, do gás, fê-lo com um, uma ideia que passou para a opinião pública no sentido de enganar a população portuguesa, que era que era necessário introduzir mais concorrência. E atrás da concorrência vinha melhores preços para as famílias e para as empresas. Ora, o que nós verificamos é que a partir do momento em que o Estado deixou de ter empresas estratégicas para o seu desenvolvimento e deixou de poder controlar os preços que essas mesmas empresas eh, praticavam, ficou refém. Ficou refém dos interesses dos grandes acionistas dessas empresas que depois de privatizadas Determinam as regras do jogo e impõem as condições ao mercado. E, portanto, temos os preços da eletricidade e do gás, que são dos mais caros que neste momento se verificam em termos ibéricos, mas não só. E, por outro lado, também temos as famílias a pagarem muito mais e até o IVA, o maior escalão do IVA, é aplicado à energia e ao gás. Ou seja, neste momento, qualquer trabalhador, qualquer pensionista, uma empresa paga eh, pela eletricidade e pelo gás, que consome diariamente, o mesmo IVA, ou seja, 23%, sobre a eletricidade e o gás que paga quem tem dinheiro para comprar um Ferrari. Ou seja, a eletricidade e o gás não são produtos de luxo, são bens essenciais para o funcionamento. Das empresas e para a economia portuguesa e, sobretudo, para as famílias. Mas repare, até deste ponto de vista, as coisas estão desestruturadas. Por um lado, não se toca nos, nos, nos lobbies e, por outro lado, o Estado, numa lógica de conseguir o máximo de receita, então aumentou a taxa do IVA do, da eletricidade e do gás para o escalão máximo. Portanto, sempre numa perspectiva. É que, neste quadro também, os mais prejudicados são aqueles que ganham menos, porque o IVA é um imposto cego. Ou seja, o IVA, quando se paga a eletricidade ou o gás com 23% de IVA, tanto paga os 23% aquele que tem o salário mínimo nacional e recebe 485 euros, como aquele que é o gestor de um banco e recebe 20 mil ou 30 mil euros por mês. É disto que se trata. E, portanto, mais uma, uma, um exemplo da, daquilo que é a promiscuidade entre a política e a economia, e simultaneamente, aquilo que é a injustiça das políticas que este Governo está a implementar. you mentioned that the, the system of collective bargaining has more or less been dismantled or is going to be dismantled even more. Um, what does that mean for, for the ordinary laborer, for the ordinary worker? what, what, what is the, the consequence in day-to-day in, in, in -day life in, in, in the enterprises? para que tenha uma ideia, nos primeiros quatro meses deste ano, in portugal, foram abrangidos pela renovação da contratação coletiva 75 mil trabalhadores, o que quer dizer que foram trabalhadores que viram atualizado o seu salário. Há 20 anos atrás, antes das reformas, das denominadas reformas da alteração da legislação laboral, neste período, há 20 anos atrás, nós tínhamos um milhão e meio de trabalhadores já com a contratação coletiva renovada e já com novas atualizações salariais anuais. Está lhe uma ideia. Pode dar uma ideia da distorção que se tem verificado no plano das relações de trabalho e, mais, do bloqueamento da contratação coletiva que, entretanto, se verifica neste país. Porque a esmagadora maioria da contratação coletiva está bloqueada. E está bloqueada porquê? Está bloqueada porque, a partir do momento em que o governo e a Troika anunciaram novas reformas, criaram expectativas às entidades patronais. Logo, estas, em vez de negociar, Estão numa lógica de espera, estão à espera que nova legislação saia para favorecer os seus interesses e para reforçar as suas posições. Portanto, isto está tudo bloqueado, isto está tudo condicionado. Mas há aqui dois outros problemas de fundo. Um tem a ver com o ataque ao direito de trabalho. E o direito de trabalho foi construído ao longo de dezenas de anos em toda a Europa, numa perspectiva de proteger a parte mais fraca na relação de trabalho, que são os trabalhadores. E por outro lado, a lógica que está em desenvolvimento procura também atingir, nomeadamente, os sindicatos, porque não há, não há com esta política a intenção de favorecer o papel de intervenção dos sindicatos como parceiros sociais, mas pelo contrário. A lógica está associada à tentativa de aniquilar os sindicatos. Porque, quando nos propõe uma negociação em que as confederações patronais jogam tudo e dizem queremos tudo e não dão nada em troca, quando temos um governo em que altera a legislação laboral e diz dois pratos da balança, coloca tudo aquilo que quer no prato da balança das confederações patronais, não deixa nada no outro prato da balança dos trabalhadores, isto é o desequilíbrio completo. Ora, uma negociação tem de ser equilibrada, tem de se procurar encontrar aqui. Soluções que correspondam aos interesses de ambas as partes. Quando nos aparecem com propostas em que não só desvirtuam a negociação, como uh, subvertem, carregando todas, uh, toda a sua ofensiva contra os direitos dos trabalhadores e os sindicatos e favorecendo os patrões, é evidente que daqui aos sindicatos só resta duas coisas: ou capitulam e aceitam aquilo que, neste caso concreto, lhes é proposto, isto é, descredibilizarem-se. Perante os trabalhadores, é perder o crédito perante os trabalhadores. Não é para isso que os sindicatos existem. Ou então resistem. Entre claudicar, descredibilizar e cair. Ou resistir, nós continuamos a pensar que é resistindo que conseguimos resolver os problemas. Depois há um outro, uma outra ideia que eu vou concluir só para lhe eh, transmitir aquilo que a CGTP pensa sobre a contratação coletiva. Ao contrário do que alguns procuram fazer crer à opinião pública portuguesa, a contratação coletiva não tem uma relação direta apenas com os trabalhadores. É muito mais abrangente. Porque a contratação coletiva, respondendo diretamente a direitos dos trabalhadores, está também a responder por essa via à melhoria da qualidade de vida das famílias dos trabalhadores. E ao fazê-lo, está simultaneamente a distribuir melhor a riqueza e também a assegurar uma efetivação dos direitos a todos os níveis, desde logo nos locais de trabalho. Portanto, nós dizemos que este ataque que está em marcha contra a contratação coletiva já não é apenas e só um ataque contra os direitos dos trabalhadores e contra os sindicatos, é também um ataque contra a democracia. Não há democracia sem que um dos seus alicerces mais significativos, que é a contratação coletiva, seja respeitada. E este é um dos problemas que nós temos e que não podemos deixar. The question no in the defense of the rights, liberties, and e guarantees of people. what I do not understand is how this attack on collective bargaining and trade unions is engineered. Uh, if the trade unions want a collective bargaining, and if the employer side reject, you can go on strike and sooner or later you will get the collective bargaining. So how is this organized? How is this engineered? O ataque está a ser feito nos modos em que eu já esclareci. A resposta está a ser dada nos modos moldes, moldes em que eu vou esclarecer. O que é que nós fazemos em termos da CGTP? Num quadro em que a contratação coletiva está bloqueada por cima, nós criamos dinâmicas de base através da apresentação de propostas reivindicativas para salários, combater a precariedade, integrar trabalhadores com vínculos precários no quadro efetivo das empresas, em cada uma das empresas. Portanto, reunimos os trabalhadores, discutimos com eles. E apresentamos uma proposta identificando as principais reivindicações deles. E essa proposta é entregue à entidade patronal diretamente. E vamos negociar diretamente, os nossos representantes vão negociar diretamente com as entidades patronais. Onde temos força, pela capacidade de intervenção dos trabalhadores e luta, conseguimos. Onde não temos força, não se chega lá. E, portanto, temos que continuar a persistir no sentido de que esses objetivos sejam atingidos. E porquê é que nós fazemos isto? My question was, my question was, how has the government organized this attack? What is the difference in the labor law today in comparison to before the crisis, that collective bargaining has declined so much? How it has changed? essencial. No âmbito do setor privado, reduzir o período da caducidade das convenções coletivas para três anos, numa primeira fase, passando depois para dois anos. Ou seja, se durante um período de dois anos, no máximo de três anos, não houver acordo entre as partes, por isso simplesmente esse contrato coletivo de trabalho deixa de existir. E passa a relação de trabalho a decorrer no plano individual. Portanto, a contratação coletiva desaparece. Em segundo lugar, subjacente a esta ideia, está o grande objetivo que pretendem, que é a redução da retribuição. E como é que o pretendem fazer? Não tanto pela redução do salário base, mas pela redução da remuneração global, que envolve subsídios, que por norma são mais vantajosos para os trabalhadores e que decorrem da contratação coletiva do que aquilo que está na lei geral. E, portanto, a partir do momento em que caduca um contrato coletivo de trabalho, imediatamente as, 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 as normas que lhe estão associadas também vão abaixo. Portanto, e esta é a visão, é a redução da retribuição. Portanto, quando o primeiro-ministro português diz que o ajustamento, entre aspas, que são os cortes nos salários, já foi feito no setor privado, e quando as confederações patronais dizem a mesma coisa, estão a mentir, porque, quando estão a apresentar esta proposta de revisão da contratação coletiva, o que estão a propor e estão a tentar é dar sequência a essa política para reduzir ainda mais a retribuição. E depois vamos, então, ao papel dos sindicatos. Se agora nos dizem que querem reduzir o período da caducidade das convenções se não houver acordo, e se nós sabemos que as propostas patronais jogam no princípio de ou tudo ou nada, o que é que sobra para os sindicatos? O que é que sobra para os trabalhadores? Well, but sorry, I have to ask once more. Before the, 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 the labor reform, uh, I've read nearly 80 or 85 percent of all employees were covered by collective bargaining contracts. And uh, this number has now been reduced, but, but the, the government cannot forbid collective bargaining, or can it? Como so, esta this redução great trabalhadores in por contratos by collective bargain contracts um, has happened uh, why what is the instrument são to do this São duas coisas distintas. Uma coisa é o número de trabalhadores abrangidos pela contratação coletiva. E aí 80% são abrangidos pela contratação coletiva. Outra coisa é a renovação da contratação coletiva. E aí é que há uma baixa significativa Porquê? porque todo o processo está bloqueado são duas coisas distintas qual é o porque é que está bloqueado está bloqueado acima de tudo porque as entidades patronais ao negociarem ou apresentarem as suas propostas aos sindicatos querem tudo não querem aumentar os salários ou querem aumentar de uma forma reduzida mas depois querem eliminar um conjunto de direitos que estão na contratação coletiva e, portanto, como não há acordo, não há atualização no alto salário. E, portanto, há um impasse um impasse que se prolonga no tempo. E hoje temos a esmagadora maioria dos trabalhadores abrangidos pela nossa contratação coletiva, que é muito mais favorável do que aquilo que a lei geral estabelece e é a partir daqui que as entidades patronais, em conjunto com o governo, querem alterar a legislação geral. Para pressionar os sindicatos a aceitarem as condições das entidades patronais. Porque para fazer baixar as condições de vida das pessoas, a retribuição e os direitos. Portanto, não há contradição entre aquilo que há pouco falávamos. Uma coisa é a abrangência da contratação coletiva neste momento. Outra coisa é a renovação. E por isso, quando eu há pouco falava que neste momento existem 75 mil trabalhadores abrangidos pela renovação da contratação coletiva, ou seja, houve negociação, houve acordo. Há evolução, são só 75 mil. Há 20 anos atrás era um milhão e meio de trabalhadores nesta situação da renovação. Ora, o que é que daqui resulta? Daqui resulta, como a contratação coletiva está bloqueada, o Governo agora, com esta legislação, pretende ir mais longe. Para quê? Para destruir a tal contratação coletiva que é a mais abrangente e que abarca 80% dos trabalhadores, numa lógica de que esses direitos que são mais favoráveis aos trabalhadores, Pura e simplesmente caiam com a contratação coletiva, que neste caso concreto não é renovada e que pura e simplesmente é caducada. But that means collective bargaining is being reduced not by law, but by you may say an alliance between employers and, and public opinion and the government. But it's not, not been done by a change in the labor law to reduce collective bargaining or has it been done? São as duas coisas. Primeiro, há uma convergência para a concretização de uma estratégia entre o governo e eh, confederações patronais, que passa pelo bloqueio da contratação coletiva em primeiro lugar, com vista depois à sua caducidade. Segundo, há uma intervenção unilateral, ilegal e legítima do governo quando se intromete no processo que devia de ser conduzido apenas por duas partes. Organizações patronais e organizações sindicais e o governo entra para dizer eu também quero participar neste jogo e vou favorecer uma parte que é a parte patronal, como pela alteração da legislação laboral, pois, pela alteração da legislação laboral, pela via legislativa, para que aquilo que é reclamado por uma das partes, neste caso a patronal, seja concretizado mais depressa. Ou seja, os mesmos que dizem que é preciso que o mercado funcione. Em perfeita liberdade, são os mesmos que interferem na liberdade da ação das duas uh, organizações que devem ser responsáveis pela contratação coletiva e o governo interfere para dizer: não, eu também quero intervir e quero estar ao lado, quero fazer aqui um pacto com uma das partes contra a outra. É isso que se está a passar neste momento. E, portanto, por isso mesmo, a CGTP apresentou há cerca de uns meses atrás uma queixa contra o Estado Português na Organização Internacional do Trabalho por violação do princípio da contratação coletiva. Para que tenha uma ideia, a ingerência do Governo vai a este ponto. A contratação coletiva entre organizações sindicais e patronais determina valores para, e percentagens para o pagamento do trabalho extraordinário, que são muito superiores àquilo que está na Lei Geral. Não. O Governo aperteste uma moranda troika fez uma lei que devia determinar agora no dia 31 de julho a considerar que todas as, todas as normas que dos contratos coletivos que refletissem percentagens sobre o trabalho extraordinário ficavam suspensas durante dois anos e o pagamento do trabalho extraordinário aplicar-se-ia com uma redução de 50%. Trabalho extraordinário, sábados, fins de semana, feriados. E agora... Nesta revisão que pretende para a contratação coletiva, está a anunciar que aquilo que era uma medida excepcional e que terminava em julho deste ano, afinal, tem de se prolongar até ao, ao próximo de, mês de dezembro de 2014. Qual é o argumento do Governo? É que tem de haver aqui igualdade, porque para o setor da Administração Pública já foi reduzido o valor do trabalho extraordinário e agora não era adequado, segundo eles, que o setor privado tivesse um valor superior àquele que é aplicado na Administração Pública. Mas isto é falso. É falso como Judas, porquê? Porque, para já, erraram ao reduzir o valor do trabalho extraordinário para os trabalhadores da administração pública. Mas o argumento que utilizaram é que esse era um elemento importante para a redução do déficit e da despesa pública. Então, mas o que é que o setor privado tem a ver com o déficit ou com a despesa pública? Não tem. Como é que se pode utilizar este argumento que foi utilizado para o setor da administração pública? e aplicá-lo ao setor privado. No setor privado o que há é uma relação direta entre o trabalhador e o empregador. Portanto, se aquele dinheiro não fica, não é atribuído ao trabalhador, quer dizer que fica no bolso dos patrões. Então, isto vem aumentar as injustiças e as desigualdades. Cá está um exemplo de favorecimento do patronato por parte de uma intervenção de ingerência da, do governo. Na Alemanha, tipo kind of de política would be judged unconstitutional, because the German constitution guarantees the freedom of collective bargaining. The government has no right to intervene in collective bargaining by constitution. Uh, and the second thing is, as you tell me now, this sounds like central planning. The government sets wages. Tal e qual. It's the opposite of market. Uh. And e e e portanto, when that the government Tem uma visão estratégica para o desenvolvimento do país, que não passa pela redução dos salários, é falso. É que todas as medidas que eles têm tomado, mesmo depois do fim do memorando da Troika, não só dá sequência a essa política, como acentua no que respeita à legislação laboral e à retribuição. E, e também não é por acaso que o Tribunal Constitucional português já considerou uh, várias vezes. Como inconstitucionais várias medidas que este governo uh, assumiu. Uhum. Ou seja, nós temos um governo que, na União Europeia, eu não conheço outro, que, nos últimos três anos, não teve nem um orçamento de Estado, nem um orçamento retificativo uh, intocado por violações da Constituição. Ou seja, todos os orçamentos de Estado que até agora foram apresentados em parte, foram sempre declarados inconstitucionais, algumas dessas medidas inconstitucionais por parte do Tribunal Constitucional. Uhum. E já vamos não, não, na não. sétima, ou já vamos na oitava. Quer dizer? E, entre outras, olha, o último exemplo foi da exigência do Tribunal Constitucional da reposição dos salários que foram, dos cortes, uh, uh, ou dos salários na totalidade, aos trabalhadores da administração pública e do setor empresarial do Estado, que, entretanto, tinham sido cortados. A mesma coisa em relação às pensões, a mesma coisa em relação ao subsídio de férias, ao subsídio de Natal, e assim sucessivamente, ao subsídio de desemprego. Ao subsídio de doença, como vê. Portanto, este é um governo que, juntamente com a Troika, com o Banco Central Europeu, com a Comissão Europeia e também com o Fundo Monetário Internacional, face às políticas que têm desenvolvido, que são profundamente desumanas e profundamente perversas do ponto de vista social, num outro quadro qualquer, os responsáveis destas organizações deviam ser confrontados perante. O, o, o Tribunal Internacional, por responder perante isto, são crimes o que estão a fazer a Portugal e aos portugueses. Mas podemos depois associar os gregos, podemos ir aos espanhóis, podemos ir também aos irlandeses. Isto é uma política de destruição, por e simples. E estas pessoas têm que ser responsabilizadas. Curiosamente, hoje, antes de começarmos esta entrevista, sai uma notícia nos órgãos de comunicação social portugueses. A dizer que o Fundo Monetário Internacional entende que se justifica a renegociação da dívida portuguesa. Mas antes já ouvimos dizer, a senhora Lagarde, que eh, a austeridade não era boa conselheira. Mas depois recebemos aqui os, os seus colaboradores em Portugal e a dizer que não, o que está feito está feito e ainda se tem que fazer mais. Ainda se tem que aplicar mais austeridade, ainda se tem que fazer mais cortes. Quer dizer, então, estas pessoas precisam ser responsabilizadas estão em altos cargos de, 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 à frente de instituições que não podem passar assim. Com, com, como, se fosse, como se estivessem intocáveis. Portanto, a Comissão Europeia, neste momento, é responsável por aquilo que se está a passar em Portugal. O Banco Central Europeu são responsáveis por aquilo que se estão a passar em Portugal. Ainda recentemente, tivemos a visita de um grupo de deputados dos diversos, das diversas famílias políticas da... Do Parlamento Europeu a Portugal para fazerem uma avaliação. E ouviram os parceiros sociais, e uma das coisas que a CGTP teve a oportunidade de lhes transmitir é que para nós não, não chega a fazerem uma avaliação. Quer dizer, em vésperas de eleições, para dizer, fomos lá ver como é que as coisas passaram, realmente há ali coisas que não estão muito bem, há outras que podiam ter sido melhor. Quer dizer, faz um relatório, apresenta-se um o relatório, aprova-se o relatório. E o que nós queremos saber é quais são as consequências do relatório. Sim, quais são as consequências? Alteram-se as políticas? Corta-se com as políticas? Identifica-se os responsáveis? Leva-se os responsáveis a tribunal para responderem por aquilo que são crimes contra a humanidade? Sim, porque em Portugal, no século XXI, quando é o próprio governo a reconhecer que temos crianças que vão para a escola com fome e a única refeição que tomam é aquela que lhes é oferecida nas escolas. À hora do almoço, isto não é um crime contra a humanidade. Mas alguma vez passou pela cabeça de alguém na Europa, na União Europeia, que tivéssemos países como Portugal e a Grécia, onde a fome está, digamos, a ser, a ser reintroduzida na sociedade? E quando falamos de crianças, se elas têm fome, há quantas semanas? Há quantos meses os seus pais não andam a passar fome também? Sim. Porque nenhum pai, nenhuma mãe, permite que o seu filho passe fome. Porque, em primeiro lugar, se tiver que dar de comer, dá, tira da sua boca para dar aos seus filhos. Portanto, isto é um problema muito mais grave, que envolve as crianças, envolve os pais das crianças. Este é um exemplo. Até... E as políticas, e os autores, os executores, não têm que ser responsabilizados. Por isto, têm. Nós não estamos a falar, enfim, de um problema qualquer. Não estamos a falar de algo que tem uma relação direta com a Carta dos Direitos Fundamentais do Ser Humano. Portugal subscreveu. Porquê que não cumpre? What does these uh, European Parliamentarians uh, answer your, your uh, demand for justice? What did, what did they say? Olha, uh, aquilo foi uma urgente uma, um concertação entre a família socialista e a família do Partido Popular Europeu. E, portanto, os deputados que os acompanhavam, o esmagador a esmagadora maioria deles, vieram defender as suas teses. Portanto, os da família uh, popular uh, europeia defendiam que a responsabilidade de todo o processo com que estávamos a ser confrontados eram, era, era, da, era remetido para o governo socialista do Engenheiro Sócrates, cujo, que era o primeiro-ministro, o uh -huh. governo anterior, que assinou o memorando com o apoio do PSD e do CDS em Portugal. Os do Partido Socialista Europeu defendiam a tese de que todas as medidas que estavam a ser implementadas e as suas consequências eram da responsabilidade do Partido Social Democrático do CDS português e também da família do Partido Popular Europeu, porque tinham ido mais longe que a Troika. Quando confrontados com os exemplos concretos e quando nós dissemos, nós não ficamos apenas e só pela avaliação, nós queremos que daqui resultem consequências. Ainda hoje estamos para saber a resposta. E foram confrontados diretamente. Portanto. Aquela, aquela visita, por muito bem intencionada que tenha sido, cheirou a falsa, cheirou o oportunismo político em vésperas de eleições. Porque o próprio Parlamento Europeu e as suas famílias, nomeadamente estes grandes partidos, estivessem interessados em conhecer em cima do acontecimento aquilo que se estava a passar em Portugal, na Grécia e noutros países, a primeira coisa que faziam era ao fim de seis meses. No máximo um ano de implementação do memorando. E face aos alertas, à luta, à contestação popular, à indignação e à chamada de atenção quer das forças sociais, como a CGTP, quer de partidos políticos da esquerda, imediatamente deviam de vir a Portugal fazer uma avaliação e, em tempo oportuno, chamar a atenção do Parlamento Europeu, da Comissão Europeia, do, do, do Conselho Europeu, do Banco Central Europeu, de que aquela era uma política que não podia continuar a ser implementada. Ou não fazê-lo, ou não fazê-lo, tornaram-se Cúmplices de um processo, embora com um nível de responsabilidade muito diminuta, mas tornaram-se cúmplices de um processo. E, portanto, esta União Europeia está numa lógica e numa linha de, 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 de rumo, está num, num rumo que, na nossa opinião, é, é preocupante. Porque estão a pôr em causa alicerces estruturantes daquilo que foi a construção inicial a partir do Tratado de Roma. Uma delas era o pleno emprego e a outra era a harmonização social no progresso. Estas duas. Estes dois objetivos pura e simplesmente, foram banidos do léxico da União Europeia. Você hoje não encontra nenhum documento da União Europeia. há anos esta parte que fala na harmonização social no progresso muito menos no Plano Emprego. Nenhum. Não falam. Por e simplesmente foram banidos. O que é que falam? Circulação de capitais, círculo... liberdade de funcionamento dos mercados e assim. Simplesmente, isto não vai lá assim. When I will interview them... Those parliamentarians, in particular the, the, the rapporteurs huh? Mr. Nguyen and uh, Mr. Caras, um, probably when I tell them of what you said, they will say the following: oh this guy he's a, he's a member he's a member of the Central Committee of the Communist Party of Portugal. Uh, these are fundamentalists uh, they, they, they are against the, the euro they want to exit the euro. Uh, Don't take him serious. What would you answer them? Pior do que aquele que não quer ver, pior do, que, pior do que aquele que não vê, é aquele que não quer ver. E, portanto, não basta encontrarem subterfúgios para tentarem um, justificar aquilo que não tem justificação. Eu sou membro do Partido Comunista Português, com muito orgulho, ou será que em democracia as pessoas já não podem ter uma filiação partidária e não podem defender, por exemplo, um projeto de transformação da sociedade? É que esses que falam dessa maneira não só estão a subverter a história, como estão a pôr em causa, digamos, um partido e gerações de homens e mulheres que durante 50 anos lutaram pela liberdade e pela democracia muitos deles passaram anos e anos incontatáveis na prisão, foram torturados, foram mortos, e que têm uma relação direta com a implementação da democracia e da liberdade em Portugal. Durante esse período, alguns, algumas das famílias, algumas das famílias que agora se dizem tão democratas, não tiveram a coragem nem a ousadia para contestar a, a ditadura de Salazar nem de Caetano. Quanto muito faziam umas declarações, enfim. De circunstância a condenar a ditadura. Mas enquanto uns faziam a condenação da ditadura lá fora, e é também é importante salientar isso, nós tivemos na área da social-democracia e não só, posições importantes na defesa da democracia, da implantação da democracia em Portugal e da liberdade, tomando a Liberdade de Vili e outros, também é verdade que outros, por isso simplesmente, se tornaram cúmplices. E portanto, quer dizer, eu sou comunista e sou comunista com muito orgulho. E estou à frente da CGTP como secretário-geral. Não é pelo facto de ser comunista, é pelo facto de em Portugal se exercerem o direito de representatividade e, sobretudo, de, de delegação de responsabilidades. Eu, antes de ser secretário-geral da, da, da CGTP, eu regularmente integro as listas do meu sindicato que são Uh, postas à consideração dos trabalhadores para ser eleito no meu local de trabalho para dirigente sindical. Eu sendo parte de, fazendo parte da União dos Sindicatos de Lisboa, que é do Distrito de Lisboa, eu vou a Congresso e submeto à votação na minha federação, que é dos transportes, é a mesma coisa. E quando foi do Conselho Nacional da CGTP, foi o Conselho Nacional da CGTP, que é uma confederação que engloba várias sensibilidades políticas, comunistas, socialistas, católicos, do bloco de esquerda, muitos independentes. E já agora, e muitos trabalhadores e trabalhadoras que votaram nos partidos da direita e que neste caso concreto nos locais de trabalho nos elegem como seus dirigentes e como seus representantes, e estão nas lutas que nós realizamos, ainda agora, no passado dia 14 no Porto, e no dia 21 em Lisboa lá estiveram, conosco, enfim, vestindo a mesma camisola do trabalho. Portanto, essas pessoas, para concluir, essas pessoas que têm esse tipo de, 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 de respostas, digamos que são as pessoas que não querem assumir frontalmente o diálogo e a discussão sobre os problemas. Fogem, refugiam-se. Então, têm como objetivo pôr a etiqueta, a chancela. Esse... É comunista, esse não conta. Cuidado. Não brinquem, não brinquem, sobretudo, não subestimem, não subestimem a capacidade de unidade e capacidade de resposta dos trabalhadores. Os trabalhadores não são parvos. E, portanto, provavelmente, mais cedo que tarde, as coisas podem se alterar. E se não aprenderem a tempo, as coisas podem se alterar, se calhar, para pior, porque a subida da extrema direita na União Europeia em vários dos países não está desligada da contestação que neste momento se verifica em relação às políticas não, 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 da União não, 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 Europeia, de um enfraquecimento de algumas forças de esquerda nesses mesmos países, que acabaram por claudicar ou por conciliar com essas mesmas políticas, e por outro também se verifica outros dados interessantes. Por exemplo, em Portugal e na Espanha, portanto, a coerência dos partidos à esquerda levou-os a subir de votação. Portanto... É bom que não sejam tão pragmáticos e tão taxativos naquilo que dizem e sejam mais humildes na reflexão, na leitura e, sobretudo, na atenção que devem de dar àqueles que lhes dizem aquilo que são as verdades. Porque nós não temos um discurso redondo, nós temos um discurso direto que se fundamenta e que se baseia em exemplos concretos que nos digam que aquilo que nós apresentamos não corresponde à verdade. Por exemplo, em relação ao salário mínimo nacional. Nós, a CGTP, juntamente com as confederações patronais e o Governo, do anterior Governo Socialista, assinámos em 2006 um acordo para o salário mínimo nacional, de forma a que este tivesse um valor de 500 euros em janeiro de 2011. Neste momento, o acordo não continua por cumprir, três anos e meio depois. O salário mínimo nacional está nos 485 euros. Já várias vezes apresentámos a fundamentação para justificar que o acordo tem que ser cumprido imediatamente e tem de haver uma reposição do poder de compra perdido aos trabalhadores. Pegando nos exemplos do governo. O governo diz que I just want to return to this communist question is is it really true that the communist party favors the exit of the euro for Portugal? Is it a a real demand, program? Não. O que o Partido Lista defende é que neste momento, com estas políticas, a manutenção de Portugal e de outros pequenos países no euro vai levar a um agravamento da situação do país. E que daqui, das duas uma, ou há uma alteração de políticas, ou então se justifica, mais do que nunca, que se faça uma reflexão sobre a situação do país, a situação da Europa e a situação do euro, para que os portugueses possam discutir e decidir sobre o que fazer. É isto. Ok. Mais nada. É isto. E a partir daí compete aos portugueses depois decidir. Agora há uma coisa. É que ao contrário do que alguns procurariam e desejariam, nós não defendemos a cida do euro a qualquer custo. E não há resolução para os problemas do país apenas e só pela cida do euro. Tinha que haver, em simultâneo, uma transformação completa das políticas e um governo que assumisse a responsabilidade. De ser coerente com a implementação de uma nova política suscetível de dinamizar a produção nacional, de criar mais riqueza, criar mais emprego, ter maior capacidade para se exportar e, sobretudo, relacionar-se a um outro nível internacional que não acontece agora. Portanto, tudo o resto são, digamos, atuardas que mais não visam do que desviar as atenções das pessoas. Não é o Partido Comunista Português. E eu aqui não falo como membro do Partido Comunista Português, falo como secretário-geral da CGTP. Para nós, para a CGTP, aquilo que nós defendemos é uma coisa muito simples: é que a situação em que estamos não pode continuar, porque nós não temos saída. O nosso país cada vez está mais dependente, está mais periférico, está a perder uma parte, uma parte da sua riqueza que é uma das mais importantes, que é a geração mais jovem, que é precisamente a mais qualificada de todas, está a sair em massa do país e está a comprometer o futuro do país. Desde logo porque, ao sair, o país está a desperdiçar um investimento que fez na formação desses jovens, que vai ser rentabilizado por outros. Segundo lugar, ao saírem esses jovens, se encontrarem estabilidade de emprego nos países que os vão receber, vão organizar lá a sua, a sua, a sua vida, vão lá ter os seus filhos e os seus filhos vão lá ficar. Terceiro lugar, isto vai nos levantar um problema demográfico e de natalidade, com o envelhecimento da sociedade e o não rejuvenescimento. Quarto lugar, isto coloca em causa o futuro do país desde logo no, na área das funções sociais do Estado, porque menos ativos, menos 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 uh, uh, com um modelo de baixo valor acrescentado e de, menor, e de menores salários e menos contribuições para uh, o Estado, isto vai levar a que o Estado não tenha capacidade para depois responder na área da saúde, da segurança social e da educação. Para além disso, há uma quinta questão, é que a saída em massa para a imigração destes jovens deixa o nosso país numa situação ainda mais periférica relativamente aos outros países e numa situação ainda mais dependente. Portanto, é isto que nós queremos evitar. Não está aqui em causa a liberdade de circulação, nem a mobilidade. Porque, uma coisa é a opção de um jovem ou de um trabalhador sair do seu país e procurar alternativas no outro país. Agora, nós não confundimos é opção com imposição. E neste momento, as pessoas saem, não porque queiram sair mas porque lhes impõe a saída, porque não têm alternativa em Portugal. Este é que é o problema de fundo. Muito obrigado. Nós é, é que agradecemos. Era um realmente boa, não, buena, bem a entrevista. <laughs> obrigado.